Nesse vídeo você aprende a desenvolver imagens em 8 bits, ou melhor dizendo, transformar fotos reais em imagens em 8 ou 16 bits que pode ser usados nos seus jogos. Abra então a sua imagem desejada. Essa é uma imagem normal, uma foto de uma paisagem de montanhas. Vamos supor que eu queira utilizar no fundo do meu jogo. Então devemos reduzir o tamanho. Normalmente, um bom resultado, o ideal é você reduzir para 240. Note a manter marcado restringir proporções. Isso já vai pixelizar a imagem. Agora aplique o modo de cor, cores indexadas. Escolha então a quantidade de cores, 16 bits ou 8 bits. Forçado nenhum, pontilhamento nenhum ou por difusão, que vai tornar a imagem mais detalhada. Aumente novamente a sua imagem agora. Pode ser para 1024. E aí está.